Agora a gente tá indo no Museu da Revolução, que é tipo, um dos principais museus, eu acho, aqui da cidade. Conta um pouquinho da história, né? De Fidel Castro, Che Guevara, um pouco da história urbana, né? E o tempo hoje começou meio belcochô, que nem falam no interior, meus tios falam lá no interior. E tá meio cinza, mas olha a previsão, a tendência diz a lenda que abre. Vamos lá! Chegamos aqui no Museu da Revolução. Aqui por perto você já vê vários tanques, canhões, artigos de guerra, né? Já vários guardinhas. A entrada custa 8 bucks por pessoa. E vamos lá, perder algum tempo aí conhecendo a história de Cuba. Museu aqui, ele não é assim dos museus mais lindos visualmente que você vai ver aí no mundo, nas viagens que você faz, mas é um prédio bem histórico mesmo e tem várias peças soltas de Che Guevara, Fidel não Castro. Tem muita coisa, assim, muita coisa, muitas peças, né? Uhum. Imagino que seja limitado. Ou talvez o espaço seja muito grande também. Não sei. Isso, pode ser. Mas assim, aqui conta um pouco e mostra muitos artigos da Revolução Cubana, né? Até 1959, ó, a gente não é muito pegada à história, né? A gente é mais pegada à praia e tal. Mas assim, resumindo, a Revolução Cubana foi ali no ano de 1959, quando era presidida por Fulgêncio Batista, até que Fidel Castro, com a ajuda do Che Guevara, e acho que o Camilo Cienfuegos também, não sei se já estava nessa época ou veio depois, derrubaram esse sistema e implantaram o socialismo, né? Basicamente, isso é a Revolução Cubana. Fidel Castro, Che Guevara, guerrilhas e tudo mais. E aí aqui mostra, conta toda essa história, muitas fotos bem legais de ver Che Guevara, de Fidel. Muitos artigos de guerra. Então realmente é bem interessante, né? Já falei que a entrada foi 8 cuques. Acho que até seria legal você começar a sua visita a Cuba por aqui, já tendo um pouco da história. Tem depois... visita guiada por 10 cuques também, se você quiser, tá, né? Legal, não se tinha saber visto. Mais. Visita guiada por 10 cuques. São 3 andares, né, aqui, de história cubana. Vocês viram aí a Vini comprando umas frutas? O que você comprou, mano? Comprei uma maçã. Uma maçã. E 3 laranjas pequenininhas. 3 laranjas. Naranjitas, né? Naranjitas. Era o valor que ele passou, era em peso cubano, né? Algo muito irrisório. Mas aí ele acabou comprando um cookie pra gente que é turista. Gente... E acho também que a gente ficou tirando foto, filmando. Acho que ele já meteu uma faquinha. A gente meio que deu uma empacada na barraquinha, mas tudo bem. Do lado do bairro La Floridita tem alguns cocotáxis, a gente pegou um, veio aqui até a Plaza Vieja. Um outro ponto de interesse aqui também é a Havana, dava pra ter vindo a pé, mas a gente pegou mais principalmente pra tirar umas fotos, conhecer, ver como é que é. É rapidinho, né? Acho que é uma moto adaptada ali. Sim, muito rápido. Uma bolinha em formato de coco. Vamos ver aí como que é a Plaza Vieja. Churros, amor, como é que foi isso aí? Deixa eu ver. Tipo, de que é isso aí mesmo? De morango, né? Bem sem gracinha esse morango. O churros, não, mas o negócio de morango, nossa, é bem... ali anunciava vários sabores, né? Mas tipo, só tinha com açúcar e com fresa, com morango. É tipo assim, um quick, que diluíram em tipo 4 de água pra um quick, sabe? Tipo, meu Deus. Tipo isso. 2 cookies. Oh,
Fabiano escolheu churros. Eu preferi um sorvetinho de coco. Vende, ó, dois cookies, uma casquinha de coco e, ó, pesadinho, vem bastante, viu? Assim, é bem caseirinho, né? Mas tem bastante coco, assim, ralado mesmo, de verdade. Mas é assim, tipo, bem de água, né? Não vai esperando congelar, leite, nada disso. Mas tá gostoso, viu? Plaza Vieja não tem nada de velha, né? Peça velha. Não, não, toda revitalizada, bem pintadinha. Restaurantes bem mais arrumadinhos, sabe? A gente tá aqui na fila, ó, que é bem movimentado nesse La Vitrola. Parece ter um cardápio assim que foge só do cubano, sabe? Umas coisas um pouco mais americanizadas, talvez. É, uma comidinha de boteco também, parece, né? Um petisquinho. É, petisco, talvez uma coisa mais de boteco, vamos dar uma olhada. A gente acabou se perdendo, na verdade. Eu achei que uma coisa era pra esquerda, eu queria chegar de volta na Calha Bispo. Acabamos indo pro lado direito e acabamos chegando aqui no mercado de artesanatos, bem legal. É, tinha umas camisetas bem legais por 8 cookies, 10 cookies. É, tem muito daqueles chocalhos cubanos, 8 cookies também. Muito couro. Muito couro, é verdade. E agora, esse mercado aqui é o mercado San José, tá? Pra quem quiser vir, bem grandão mesmo. E aí tem um monte de táxi aqui, meu Deus do céu. Você vai andando, vem cá, táxi, aí não. É, restaurante para langosta, não. É, Chateau Cubano, não, obrigado. Meu Deus, a sede é muito grande aqui do pessoal. Esse mercado fica aqui na beira do mar, né? Eu acho que é um segmento do Malecón. Agora sim, vamos tentar acertar o caminho aqui de volta lá para Calle Obispo. Essa é a peça da Catedral. Ela não é tão arrumadinha igual a peça velha, né? Da Zabierra, Plaza de la Catedral, tá? Só pra você entender. Interessante daqui que tem um restaurante, tem ali, ó, tem ali uma banda tocando e aí tem umas cubanas ali jogando cartas, contando o futuro das pessoas. E bastante gente, né? Tinha querendo. Fila, né? É. Não tem um valor fixo, é só propina. Só que é aquela coisa. É, ontem a gente tirou foto com umas mulheres ali, né, amor? É. Eu dei um cookie. E aí achou ruim, queria 5 cookies, R$20 por causa de uma foto. Ah não, aí é fogo, né? Se é propina, se não cobre um valor, é aberto. Porque o dela não tem quem reclamar. Penso assim, tá certo, Vini? Tá certo. A gente veio pra região que deu uns 12 minutinhos de táxi, é uma região chamada Vedado, e a gente veio num lugar super bem indicado, se chama Fábrica de Arte Cubano. Eu não sei muito bem o que encontrar aí dentro. Falam que eles são expostas todos os tipos de artes. Pelo que eu vi, tem uma galera mais jovem e tal. Parece ser muito legal. Aqui por fora é bem bonito, mas tem alguns shows lá dentro e tal. Vamos ver. Saindo daqui, a gente vai fazer ainda uma segunda parada. Vamos para um show de jazz, que é um ritmo aí que tem bastante aqui em Cuba, né? Agora eu quero ver, né, se é jazz mesmo, se tem um jazz assim com uma salsa misturada, né? Mas antes, vamos aqui no FAC, Fábrica de Arte Cubana. Pessoal, saímos lá do FAC, Fábrica de Arte Cubano. É, não podia filmar lá dentro, mas eu filmei. Mas eu não falei com vocês lá dentro, que era muita mancada, né, também ficar falando. A gente saiu de lá, ficamos quase uma hora lá por aí. E eu achei um lugar fantástico. Um lugar assim que eu fiquei até falando com a Vini, meu, não tem nada assim no Brasil, será? Porque eu não conheço. É, são uns 3 andares, uma casa, um galpão, um lindo, bem rústico assim, com várias artes de todos os tipos, quadros, fotos, artes plásticas, um negócio muito contemporâneo assim. E qual é a pegada? Assim, tem uma galera mais jovem, mas tem gente que vai mais arrumada, tipo uma balada. Tem uma parte realmente, eu acho que vai virar uma balada lá mais tarde, vai ter show. É, tem um restaurante que precisa de reserva, caso você queira jantar lá, é o Tierra.
E tem drinks, na verdade tinha drinks, mulheres passando com drinks assim à vontade, eu acho que podia pegar. Eu peguei e tomei, tipo, talvez tivesse incluído já na entrada, que é de 2 cookies por pessoa. Mas assim, acho que vale a pena demais ir conhecer. Não é muito pertinho de Havana Vieja, dá uns 12 minutinhos de carro, como eu já falei, né? Mas enfim, saímos de lá, a gente veio aqui para um show que a gente vai ver, começa às 10, ainda não tá aberto, né? Já a gente vai pra lá. Aí a gente veio comer aqui num lugar na sorte, sabe? Quando você tá andando, quer um lugar pra comer. E olha assim a cara, pizzaria. E aí a gente entrou, tinha um cardápio com massas, pizzas, e o cara falou que não tem pizza. Então é uma pizzaria sem pizza. Mas a gente vai de massa mesmo. Vamos comer, o preço tá bom, né? Inclusive, né? Uhum. O preço tá bom. E já a gente vai ouvir aí um show de jazz cubano. Pessoal, a gente voltou agora do La Zorra y el Cuervo. A gente já tá no hotel. O que aconteceu? É muito legal. É um show de jazz com uma pegada cubana. É, ali, acho que é onde até onde eu consegui filmar, tem tipo uma cabine telefônica. E aí você desce e aí o local é um porão. É super bem indicado como show aí, o que você fazer à noite em Havana. É pequeno o local, chega com certa antecedência. É barato, 10 cookies por pessoa. E você tem 2 drinks incluídos nesse valor. É um show de jazz muito legal, com uma pegada meio cubana. É, os músicos são muito bons. E eu super indico. O que aconteceu? A gente tá na rua o dia inteiro, eu jurava que eu tinha uma bateria a mais completa. Acabou a bateria da câmera, eu fui ver, estão todas zeradas. Desculpa, eu vou ficar devendo mostrar lá o La Zorra y el Cuervo, mas vai. Vai por mim, não vai pelas imagens que não tem, mas vai por mim. O show é bem legal mesmo. Voltamos de volta ao hotel, amanhã é o último dia em Havana. Ah, estamos indo embora aqui de Havana, estamos no terminal da Via Azul, a gente está indo para Varadeiro. Ó, tá terminando esse vídeo, mas já engata no próximo vídeo de Varadeiro. A gente vai mostrar para vocês all inclusive, barato, baratinho, baratinho. Nossa, muito barato para pensar que você está no Caribe. Vamos ver se a água lá de Varadeiro é uma água de Caribe mesmo. Vamos num cenote, né? Um cenote em Cuba. Havana foi incrível. É uma dica que eu dou para você ver assim, a Havana é verdadeira, né, Vini? É, até o Capitólio tem uma região que não é nada turística, mas Cuba é seguro, como eu já falei para vocês. Explorem essa área atrás do El Capitólio. São ruas e ruas ali onde você vai ver realmente os cubanos em casas assim, realmente deploráveis, né? Até a gente pode falar o estilo de vida ali das pessoas. É, casas caindo aos pedaços, né? Aqueles prédios antigos, antigos, muita sujeira, muita pobreza. Então, se você encara esse estilo, quiser conhecer esse lado, nada turístico, pega ali que é pra ir até esse Capitólio e explora ali, vai tirando fotos, fazendo seus vídeos. É, tô aqui com o impresso já da Via Azul, a gente comprou pela internet, né? 10 dólares por pessoa, 3 horinhas até Varadeiro. Muito muito nessa rodoviária, gente. Mas vamos lá, se inscreve no nosso canal, você podia estar assistindo essa viagem em tempo real lá no nosso Instagram, @viagemsaomundo, e aguardo vocês nos blogs de Varadeiro, Caio Coco, cidadezinhas do interior aí de Cuba que a gente vai conhecer ainda. Música.